O adubo excessivo, a água excessiva, o sol excessivo mata também a planta. Então a gente deveria se estimular mutuamente, cada vez mais na intimidade da casa espírita. Nós selecionamos um tema de um Evangelho segundo o Espiritismo, que a minha edição já está bem gasta, bem velhinha, é uma edição do Centro Espírita Leon Denis. Dá para ver que ela já está meio desbotada, meio desgastada, mas a gente acaba desenvolvendo uma relação afetiva, não só com o conteúdo, mas com o objeto livro. E nem sempre nos desapegamos tanto quanto deveríamos. E não sei se os nossos irmãos sabem, mas é uma obra que foi publicada no ano de 1864 e que este ano está completando. 150 anos, é o Sesc Centenário de O Evangelho Segundo o Espiritismo e é interessante porque a primeira edição desta obra não tinha este título tinha como título Imitação do Evangelho Segundo o Espiritismo foi o título que o codificador na ocasião entendeu ser o mais adequado para colocar neste livro mas o seu editor, o senhor Didier, amigo pessoal de Kardec, insistiu com ele que numa próxima edição esse título deveria ser revisto, que não caía muito bem um título que usasse a palavra imitação do Evangelho. No ano de 1865, então Kardec muda e aí passa a se chamar. O Evangelho segundo o Espiritismo. Só que esta obra, que hoje tem 28 capítulos, na segunda edição ela tinha 25 capítulos. Não eram os 28. Apenas a partir da segunda edição, em 1866, que passa a ter 28 capítulos. Inclusive, um capítulo que não existia nem na primeira, nem na segunda edição, era o capítulo 28, que é uma coletânea de preces, aonde nós encontramos Kardec nos oferecendo um cardápio variado de orações. Oração pelos obsidiados, oração pelos obsessores, oração por uma criança que acaba de nascer, por alguém que acaba de desencarnar. E na primeira edição, o Pai Nosso, não estava desenvolvido como se encontra a partir da terceira, que é que chegou aos nossos dias. O Pai Nosso estava apenas ali sendo apresentado como uma oração que Jesus nos ensinou. Nessa terceira edição, Kardec destrincha o Pai Nosso, nos dá explicações para cada uma das frases da chamada oração dominical, oração do Senhor, que é o Pai Nosso. E nesta obra de 28 capítulos, nós vamos encontrar no capítulo 3 o título, Há muitas moradas na casa de meu pai, que se encontra no Evangelho de João, capítulo 14, item 3, se não me falha a memória, Jesus afirmando o seguinte, capítulo 14, de 1 a 3. Que o vosso coração não se perturbe. Crede em Deus, crede também em mim. Há muitas moradas na casa de meu pai. Se assim não fosse, eu já vos teria dito: porquanto eu vou para preparar o lugar para vós. E depois que eu tiver ido e preparado o lugar, voltarei e vos retirarei para mim, a fim de que lá, onde estou. Vós estejais também. Naturalmente que não é uma promessa apenas para os discípulos, mas para todos nós. Esse capítulo 3, ele é muito rico e fala diferentes estados da alma na erraticidade, diferentes categorias de mundos habitados, destinação da terra, causa das misérias terrestres e depois vem a segunda parte com as instruções dos espíritos. Mundos superiores e inferiores, mundos de expiações e de provas, regeneradores e progressão dos mundos. Quando nós estudamos esse tema há muitas moradas na casa de meu pai, e com certeza vocês, nas reflexões que fazem aqui e também nas casas de vocês, estudando a codificação, já devem ter percebido. Que a priori nós temos três caminhos para interpretar essa sentença do Cristo. É pensarmos nas moradas enquanto planetas, e um argumento que se impõe quando paramos para pensar na possibilidade de vida fora do orbe terrestre é o seguinte raciocínio: ninguém constrói uma casa com sete cômodos desejando apenas habitar um único. Se construímos com sete cômodos, sete ambientes, desejamos desfrutar de todos os ambientes. Ora, Deus não teria construído uma casa essa, chamada universo, com milhões e milhões de cômodos, que são os planetas, para que apenas num único, chamado Terra, houvesse vida. Ainda que a ciência não tenha comprovado esta existência. Tudo são cogitações, tudo são perquirições. A lógica nos informa que existe vida nos vários mundos que se espalham pelo universo inteiro. Por isso, a primeira interpretação que podemos fazer da sentença de Jesus, que está no Evangelho de João, capítulo 1 a 3, é que existem vários planetas, várias moradas celestiais que habitam civilizações, aonde filhos de Deus estão residindo e moradas nos mais diferentes graus, conforme nos informa o Evangelho segundo o Espiritismo. Mundos primitivos, mundos de expiações e provas, mundos regeneradores, mundos superiores e os mundos celestiais ou felizes. Mas existe uma segunda possibilidade. Quando pensamos em moradas, pensamos também nas colônias espirituais, nas cidades espirituais. E a mais famosa qual é? Que todo mundo já ouviu falar? Nosso lar, né? que é uma cidade espiritual, pelo que sabemos, que se encontra sobre o Rio de Janeiro, lá no Brasil. O que não significa que não tenhamos cidades espirituais sobre o solo, sobre a atmosfera norte-americana. Possivelmente teremos cidades espirituais por todo o nosso planeta. É? Essa é a mais conhecida. Lendo as obras de André Luiz, somos informados sobre Alvorada Nova. Lendo o livro Além da Morte. De Otília Gonçalves, pela psicografia de Divaldo, temos notícia da colônia Redenção. Os que tiveram a oportunidade de ler a obra Memórias de um Suicida, que foi escrita pelo espírito Camilo Castelo Branco e transcrita para o papel pela médium Ivone do Amaral Pereira, e que ficou 30 anos guardada na gaveta, porque era uma obra literária, não era uma obra doutrinária, ela se tornará uma obra doutrinária graças ao auxílio do espírito Léon Denis. Porque Ivone, tomando conhecimento das obras de Denis, esse apóstolo do espiritismo da cidade de Tours, na França, numa delas, Denis diz que se ele estivesse em condições e fosse chamado, ele auxiliaria, quem o evocasse, quem solicitasse o seu auxílio. E, se ele pudesse intervir positivamente, ele viria. E Ivone, apaixonada pela literatura de Léon Denis, que é uma literatura profunda e, ao mesmo tempo, poética, muito agradável, León Denis escreve Depois da Morte, que é a obra da conversão de Eurípides Barsanulfo León Denis escreve O Problema do Ser, e do destino, que depois se acresce, por insistência da febre, outros textos, e fica então o problema do ser, do destino da dor. E escreve uma obra magnânima para os médios, No Invisível, uma obra densa, e uma muito poética, intitulada O Grande Enigma. A literatura de Denis é muito vasta. E é Denis quem vai dar essa feição doutrinária. A obra de Don Ivone, Memórias de um Suicida. E lá encontramos o hospital da Legião dos Servos de Maria, por onde passam espíritos que se suicidaram. E é basicamente um hospital é, criado sob as bênçãos de Maria, mãe de Jesus, em que a direção é de induz. Os antigos iniciados da Índia, almas profundamente espiritualizadas, e há também padres católicos que atuam nas suas dependências, mas não deixa de ser mais uma morada da casa do pai. Uma terceira linha de raciocínio possível é pensarmos nas moradas dos nossos pensamentos. A nossa mente, enquanto uma morada o que carregamos dentro de nós mentos cultivamos que emoções se acumulam na nossa alma vivemos prioritariamente ansiosos pelo futuro vivemos melancólicos e depressivos em relação ao passado ou focamos o presente em que morada se demoram os nossos pensamentos então nós teríamos a rigor e a priori, três caminhos para a gente navegar, três grandes possibilidades da gente refletir. Sabemos que a nossa morada se chama Terra, embora paradoxalmente a Terra seja um planeta é, de muita água. Talvez o nome mais adequado fosse Planeta Água, como diz a música do compositor e cantor Guilherme Arantes. Mas é planeta Terra. Tudo bem. E a nossa Terra apresenta-se num processo de transição, num processo de mudança. E nós temos duas obras que nos informam muito a respeito desse processo, ambas psicografadas por Divaldo Pereira Franco: a obra Transição Planetária e o livro Amanhecer de uma Nova Era. E nessas obras, nós sabemos. Que espíritos mais evoluídos do que nós estão vindo de outras moradas da casa do Pai e estão vindo, por solicitação de Jesus, para alavancar o progresso do nosso planeta. E somos informados também no livro A Gênese, publicado pelo Codificador, que muitos espíritos serão banidos para mundos inferiores. Outras escolas compatíveis com o grau de adiantamento deles. Assim como alguns espíritos já estão reencarnando na Terra há um bom tempo. Não podemos também perder de vista, segundo o que nos informa Kardec, que nem todos irão para planetas compatíveis com o nível evolutivo deles. Muitos reencarnarão nas chamadas raças primitivas povos ainda pouco desenvolvidos do planeta Terra. Porque no caso deles não se faz necessário, tendo em vista a avaliação do mundo espiritual superior, serem degredados para um. Uma outra perspectiva é a possibilidade de espíritos muito evoluídos, porém ainda vinculados ao planeta e que há muitos séculos não reencarnam Estão começando a reencarnar. Então, nós temos uma saída de um contingente de espíritos, temos a reencarnação deles, de um outro contingente, em raças primitivas, temos a chegada de espíritos de outras eras, de mundos mais elevados, e temos o retorno de espíritos superiores que há muitos séculos não têm mais a necessidade de reencarnar. Para prova e para expiação. Apenas em caráter missionário. Missionário na acepção mais ampla, porque, num sentido genérico, todos nós somos missionários. Em pequenas ou grandes missões, todos nós somos. Hoje é dia dos pais. Está lá no Livro dos Espíritos. Allan Kardec perguntando sobre a paternidade e a maternidade. Se é uma missão? E eles informam que sim. E uma missão das mais Grandiosas. Então, no momento em que a gente deseja ter a mediunidade tal, ser expositor, ser escritor, ser dirigente, que a gente se recorde que não é uma missão menor comparada com a dos grandes missionários. É uma missão muito relevante. Mesmo porque os grandes missionários não nascem de uma cadeira, nascem de uma mulher que engravida e que os gera durante nove meses e que não podem prescindir do carinho da correção, da diretriz daqueles que os receberam aqui. OK? Falando então do nosso planeta e das características que o nosso planeta possui, nós preparamos alguns slides para a nossa reflexão nesta manhã. Então, como está o mundo hoje? Como está o nosso planeta? de expiações e de provas recordando que a palavra expiação em o evangelho segundo o espiritismo se escreve com x porque há uma distinção entre espiar com s e expiar com x quando espiamos com s nós estamos bisbilhotando a vida alheia orando olhando pelo buraco da fechadura dando informações e normalmente os nossos comentários sobre a vida alheia são sempre muito edificantes, não é verdade, gente? Sempre muito construtivos, a gente está sempre elogiando, enaltecendo o esforço das pessoas. Não, é justamente o contrário. A gente faz uma série de elogios, mas a gente põe uma vírgula e usa aquela palavrinha mais, e começamos então a elencar, a listar todas as impressões das pessoas. É muito curioso esse nosso hábito. Eu acho interessante quando se diz que espírita não faz fofoca, mas talvez seja o espírita que mora nos Estados Unidos da América, porque nós, os espíritas brasileiros, adoramos uma fofoca. É um hábito terrível que ainda não logramos corrigir. E Emmanuel afirma que o espírita deveria ser o ponto terminal da fofoca mas às vezes é o ponto inicial ou propagador da fofoca. Então, como está o nosso mundo hoje? Como se encontra o nosso mundo? O Dr. Bezerra de Menezes afirma que o mal calça tamancos de madeira e o bem sandalinha de veludo. Hum logo o mal faz alarde chama atenção o bem é silencioso sutil então acabamos por ter a impressão de que o mal predomina numa proporção inimaginável incalculável mas é dada a agressividade dado o alarde que o mal faz entre nós e o bem é sempre silencioso sutil anônimo enfim, não saiba a vossa mão o que a outra fez. Então a gente vai mantendo esse anonimato. Os jornais e os veículos de comunicação não noticiam com a mesma frequência as boas notícias, os bons acontecimentos, os atos de caridade. Então acabamos por desenvolver uma falsa percepção a percepção de que o mal predomina o tempo inteiro. Numa transição, basta a gente ver um adolescente. Eu não sei se alguém aqui tem, ou já teve filho adolescente. Tem? Pois então. Na adolescência se confundem no aspecto biológico e psicológico elementos da infância e elementos da vida adulta. O adolescente, ele vive no seu corpo, nas suas emoções, na sua mente uma transição. A terra está saindo da sua infância espiritual. A Terra está entrando na sua adolescência. Então nós temos aspectos de um mundo adulto que seria um mundo de regeneração, adulto não totalmente maduro, porque nem todo adulto é maduro, há muitos adultos imaturos, e aspectos da sua infância. A infância é essa esse pé no mundo primitivo e esse pé no mundo de expiações e provas. Portanto, expiação com S é biotar. Tá. Expiação com X é resgatar aspectos do nosso passado. Ao mesmo tempo é um mundo de provas. Ainda, provas são os testes, as verificações, as dificuldades do dia a dia. O Evangelho nos informa. Toda expiação é por si também uma prova. Mas nem toda prova é uma expiação. Nem tudo que eu passo tem a ver com o meu passado. Tem a ver com uma aferição que eu possa fazer do meu próprio progresso, do meu nível de desenvolvimento. E as expiações normalmente estão ligadas ao passado. Expiamos o passado das outras encarnações, podemos expiar nesta vida. Algo que fizemos há alguns anos atrás, e podemos espiar também na vida espiritual. Então, são várias as possibilidades da gente espiar. Mas, em torno do nosso mundo, podemos dizer, numa análise mais imparcial, que, por um lado, o mundo está adoecido com dependências sexuais, dependências afetivas, drogas compulsão por compras, por jogos. O Brasil hoje é um dos recordistas mundiais em cirurgia plástica. É um país tropical. Os corpos estão sempre à exposição e a estética corporal atinge um valor, uma prioridade na vida de nós brasileiros inimaginável. Né? Então nós vemos que estamos nos avaliando uns aos outros mais por fora do que por dentro. Khalil Gibran, o escritor libanês, narra uma história muito bonita de que a beleza e a feiura se encontraram. E era um dia de muito calor, como os dias que andaram fazendo lá no Brasil, agora em janeiro e fevereiro dias tórridos. E foram tomar banho nas águas de um rio. Se despiram. E brincaram, conversaram, enfim, descontraíram. E aí a feiura cansou. Foi para a beirada do rio e resolveu, não se sabe por que cargas d'água, vestir a roupa da beleza. A beleza, que havia ficado sozinha, foi também para a beira do rio, procurou suas vestes, não encontrou, só viu a, as vestes da feiura e vestiu. Segundo Gibran. É por isso que hoje o que é belo a gente julga feio, o que é feio a gente julga belo, porque elas nos confundem. E quando hiper-mega valorizamos os padrões da estética que são estabelecidos pelo mundo capitalista, tendemos a ficar refém disso. E a ah, se uma pessoa serve ou não para conviver conosco, para visitar nossa casa, para a gente namorar, para a gente continuar casado em função de padrões estéticos. O doutor Bezerra de Menezes viveu uma experiência muito interessante ao lado de Divaldo. Divaldo estava fazendo suas costumeiras palestras no Rio de Janeiro. E estava, se não me falha a memória, na UERJ, Universidade do Estado do Rio de Janeiro, na Concha Acústica. Depois da palestra, algumas pessoas se aproximam e um senhor em particular... Chega para Divaldo e diz assim: Divaldo, encontrei minha alma gêmea. E Divaldo, então, muito atencioso, sim. Você está se referindo à sua esposa, que eu conheço? Você agora a vê como uma alma gêmea, não é mais uma alma algemada? É isso? Não, Divaldo. A minha alma gêmea tem 25 anos a menos do que eu. Ela é linda, Divaldo. Ela é linda. E. Como eu estou apaixonado, eu queria te pedir um favor. Você poderia falar com o doutor Bezerra de Menezes o seguinte: ele poderia desencarnar minha mulher, eu casava com a minha gêmea e ela vinha como nossa, nossa filha. Você não acha uma boa ideia? Nisso, Divaldo, de queixo o doutor Bezerra se aproxima e diz assim: Meu filho, sempre me pediram para salvar vidas, é a primeira vez que alguém me pede para matar alguém. Que proposta estranha, inusitada. Mas tudo isso, provavelmente, em função desses valores, valores invertidos, valores que precisamos resgatar na nossa vida para irmos na contramão dessa correnteza. Governos autocráticos. Foi assim o governo na Venezuela, está sendo assim na Rússia. Em alguns países do Oriente Médio, foi assim também na época do regime militar, regime de exceção no nosso país. Então, nós vemos esses governos autocráticos, cinismo na política e impunidade, violência urbana, transporte, poluição, crime organizado tudo isso nos oprimindo. E ainda que na realidade mais particular de vocês esse quadro não se apresente com todas essas tintas, no aspecto do Brasil e de outros países do nosso planeta, isso se encontra bem intensificado. Turismo sexual infantil atraindo psicopatas do mundo inteiro. Quando houve aquele episódio. Aquele cataclismo lá, é, que é mencionado inclusive por Divaldo no livro Transição Planetária, naquele verdadeiro paraíso ecológico. Segundo Divaldo e segundo o espírito Manuel Filomeno de Miranda, muitos dos espíritos que estavam ali como turistas eram almas comprometidas, eram antigos exploradores daquela região e que foram conduzidos ali para poder resgatar. Os crimes do passado e desencarnar com aquele tsunami que dizimou milhares de vidas. Então, a gente vê que o mundo se encontra assim, de um lado, mas, por outro, ele se encontra também em regeneração. Não há apenas podridão, não há apenas coisas ruins no nosso mundo. Se nos próprios pântanos nascem lírios. Por que, que no pântano das nossas almas não podem nascer virtudes, qualidades? Tudo depende de onde se encontram os nossos pensamentos. Qual é a morada das nossas emoções, dos nossos impulsos, das nossas ações e intenções? Centenas de milhares de espíritos nobres reencarnando na Terra para promover a passagem de mundo de provas e expiações. Para mundo de regeneração. Cientistas dedicados, almas que a gente nem conhece o nome, isolando vírus, descobrindo vacinas, ajudando o mundo a, a tornar-se uma morada mais habitável, mais palatável para os nossos sentidos, um mundo mais feliz, um mundo mais organizado. Nem sempre essas descobertas são acessíveis para todos. Num primeiro momento elas privilegiam uma minoria. Mas a tendência, o celular era um artigo de luxo. Hoje em dia a criatura pode ter dois, três. É uma festa essa coisa de celular. E a gente fala com uma pessoa em tempo real, lá do outro lado do mundo, dependendo da sofisticação do aparelho. Os computadores eram muito caros, pesados e gigantes. Hoje nós temos computadores portáteis que levamos de um lado para o outro. O automóvel era um bem de consumo muito caro. Televisão no Brasil, ainda mais televisão colorida, com remoto. Hoje a criatura, nessa época de Copa do Mundo, as ruas da cidade onde mora estavam cheias. Todo mundo com uma televisão LED, tela plana. A chamada televisão de tubo virou um dinossauro. E o consumismo vai tomando conta da gente. Mas a gente ainda encontra pessoas. Marcham contra a correnteza. Mestres abnegados instruindo alunos desinteressados. E o bullying se multiplica nas escolas. Professores agredidos, lá na nossa realidade, turmas muito cheias e famílias completamente desestruturadas, transferindo para o professor a responsabilidade de educar. Antigamente, <coughs> Um professor dizia assim: seu pai e sua mãe não te deram educação, não? Quando queriam chamar a atenção da criança. Hoje em dia é o contrário. Os pais perguntam: seu professor não te deu educação, não? Seu professor não ensinou isso? Porque houve um esvaziamento das funções familiares e uma sobrecarga em torno da escola. Professor, hoje, na realidade brasileira, tem que ser nutricionista, psicólogo, assistente social. Tem que apartar brigas, ser juiz de ringue, de luta de boxe. Enfim, não é fácil ser professor. Por outro lado, na Coreia, o grande partido que a mulherada procura é o professor. Ganha bem, tem férias anuais, é um dos maiores salários do país, na Coreia do Sul, não na Coreia do Norte. E em outras regiões do globo, um professor na Suíça, um país, às vezes até. Parece marcado pelo toque, porque se o trem está marcado meio-dia e um, ele não chega meio-dia e dois, não chega meio-dia. Tudo muito cronometrado, mas um país organizado, um país limpo. E assim a gente vai encontrando, em cada realidade, em cada contexto histórico, econômico, político, particularidades. Da mesma forma que vocês encontram aqui aspectos muito relevantes e coisas que vocês julgam que deixam a desejar. Porque não há lugar perfeito. Porque o mundo não é perfeito, porque nós não somos perfeitos, as relações não são perfeitas, mas é preciso que a gente se ajuste. Porque estamos no lugar certo, com as pessoas certas e no momento certo para o nosso crescimento espiritual. Não existe acaso em relação a isso. Médicos, assistentes sociais, Enfermeiros e outros profissionais abnegados. Os médicos sem fronteiras, os médicos que atendem em hospitais sem nenhuma condição estrutural para receber os doentes, médicos humanos que conversam com os pacientes, que olham nos olhos, que tocam os pacientes. Então não dá para a gente generalizar absolutamente nada. O mundo é multifacetado. Tudo depende do ângulo que a gente está tentando focar, está tentando enxergar. E quem nos diz isso tudo, quem nos dá essa caracterização, mundo adoecido e mundo em regeneração, é o espírito Joana de Ângeles, no livro Jesus e Vida. Ela elenca esses tópicos, numa obra cujo título talvez não desperte muito interesse. Mas Joana, nessa obra, se mostra altamente politizada, altamente crítica, e isso ela apresenta só no prefácio dessa obra, que valeria a pena a gente compulsar, a gente conhecer. Artistas nobres amparando pessoas, crianças, populações desassistidas. Então, nós temos nessa transição na nossa morada. Da casa do pai, chamado planeta Terra, nós temos a velha e a nova geração. E isso nós encontramos no livro A Gênese e também em obras póstumas. Quais são as características de uma e de outra? Será que a gente já se demorou, já estudou um pouquinho sobre isso? Hum? Vamos ver. A velha geração. O que a caracteriza? Revolta contra Deus. Somos revoltados contra Deus? Hum? Não. Temos instantes de revolta? Sim. Hum. Contra Deus, contra as pessoas, contra nós mesmos? Temos. O problema da raiva que precede uma revolta, ou sucede uma revolta, ou se enrosca com a própria revolta, não é. A raiva em si, porque ter raiva, ter tristeza, ter medo, ter alegria só nos caracteriza como criaturas humanas. São as chamadas emoções básicas do ser humano: a raiva, o medo, a tristeza, a alegria. O problema da raiva é quando ela fica dando curto-circuito dentro de nós. Aí é que não dá certo, porque vai queimar algum dispositivo aqui dentro. Então, sentir raiva é normal o problema é quando a raiva progride e se transforma em ódio e daí partimos para a mágoa e passamos a carregar lixo emocional e o que, que acontece com o lixo entra em putrefação atrai moscas gera doenças cria um ambiente insalubre agora imaginemos carregar lixo emocional lixo nas nossas Emoções. Então a revolta contra Deus. Ah, eu não acredito em Deus porque o mundo é muito desigual. E quem fez o um mundo desigual? Foi Deus? Allan Kardec nos esclarece em O Livro dos Espíritos que quem estabeleceu a pirâmide socioeconômica não foi Deus, fomos nós. Nós criamos a sociedade dividida em classes. Nós criamos o abismo entre milionários e pessoas que vivem abaixo da linha da miséria. Não foi Deus. Porém, a providência divina, ciente das nossas necessidades kármicas e evolutivas, nos localiza ou na prova da riqueza ou na pro prova da pobreza. E ali a gente vai vivendo experiências diversas. Mas as classes sociais, a pirâmide social, é uma criação humana. Quem bagunçou o mundo? Fomos nós. Quem vai ter que arrumar o mundo? Nós. E a gente age nessa hora igual a criança, que deixa os brinquedos todos espalhados. Aí a mãe fala: Você vai reunir. Ah, eu não consigo. Ah, eu não aguento. Ah, eu não sei. Mas se foi a criança que espalhou, é a criança que vai ter que arrumar, até para desenvolver disciplina com relação aos seus brinquedos, aos seus pertences. Né? Quem é pai, quem é mãe, sabe muito bem disso. Então, nós espalhamos os nossos brinquedos pelo planeta, ao longo de várias reencarnações, e somos chamados agora a guardá-los nas devidas caixas, nos escaninhos dos quais os tiramos. Então, é fácil se revoltar contra Deus porque aí a gente tira o nosso da reta a gente encontra um bode expiatório é deus propensão para paixões degradantes sentimentos antifraternos preferência por tudo que é material sensualidade cupidez e avareza o que, que é cupidez hum? cupidez pode nos lembrar do cupido aquela figura mitológica que dava flechada para as pessoas se apaixonar, mas não é isso. A cupidez, eu também não sabia quando eu li. Eu fui procurar no dicionário. Cupidez é uma ambição desmedida. Eu posso ter a ambição de ter uma casa própria, posso. E vou trabalhar para isso. Um dia este grupo teve a ambição de ter sua sede própria e trabalhou e ainda trabalha para a manutenção dessa instituição. Então, é uma ambição, um desejo positivo. Não, eu queria ter um carro, eu queria fazer uma viagem de férias, eu queria que o meu filho fizesse um intercâmbio cultural perfeito. Não, eu gostaria de ter mais saúde, então, para isso, eu vou malhar, vou cuidar da minha alimentação, vou dedicar algumas horas ao exercício físico. Perfeitamente natural. Mas a cupidez é uma ambição desmedida. Talvez os catálogos psiquiátricos e psicológicos no futuro cataloguem como doença a ambição. Por todos os males, essa ambição desmedida, que essa, essa postura acarreta para a nossa saúde. Porque nessa hora, como diz lá no Brasil, farinha pouca, meu pirão primeiro. Então eu quero sempre suprir as minhas necessidades. E nessa atitude egoísta, eu deixo de desenvolver aquilo que Daniel Goleman, um grande cientista, autor do livro Inteligência Emocional, afirmou, quando ele diz que o grande sinal de analfabetismo emocional é a falta de empatia. Eu não me ponho no lugar do outro. Eu não me imagino com as necessidades do outro. Eu quero apenas atender e suprir as minhas próprias necessidades. Espíritos retardatários. Quando pensamos no mundo de regeneração, no mundo de regeneração, a gente vai ter mais paz para poder progredir. Porque não estaremos nos deparando com esses retardatários. Isso se não formos também retardatários. né? A nova geração. Inteligência e razão precoces. Crianças que nos fazem perguntas que a gente fica de cabelo em pé. Manuseiam aparelhos com uma facilidade. Meus filhos me ensinam. Ah, pai, você não sabe isso. E ainda tiram onda comigo. Né? E eu falo, meu Deus, eu tenho que ser muito burro. Porque eu não estou conseguindo. Às vezes... Esse ano eu troquei meu telefone por um smartphone. E eu tinha um telefone que os meus filhos diziam que era uma bananada. Pequenininho. Mas eu só ligava para quem eu queria. Esse telefone liga até para quem eu não quero. César, você ligou para mim? Eu falei, não. Aí eu pego o telefone, está lá, Eliane, Roberto. Eu falo, meu Deus, o telefone ligou sozinho? Claro que não ligou sozinho. Eu toquei. E o negócio é tão sensível que parece que se a gente pensar, ele já está executando o nosso pensamento. E é um smartphone, não é nem um iPhone. Com outros recursos sofisticados. Né? Então, eles trazem inteligência e razão precoce. Lembrando o codificador, na questão 71 de O Livro dos Espíritos, quando ele nos informa que a inteligência, do ponto de vista espírita, não se confunde com memória, com grande cultura. É inteligente quem faz de prover as suas necessidades. Está com fome? Busca uma comida. Precisa trabalhar? Procura um emprego. Tem necessidades fisiológicas? Vai para o local onde possa fazer o que tem vontade. tá doente? Procura um médico. Ações para proverem as nossas necessidades. A inteligência do ponto de vista espírita me faz reconhecer que eu sou uma individualidade. Eu não me confundo com a Andréia. Além da diferença sexual. De gênero, sabemos que pensamos diferente em muitos aspectos. Eu não me confundo com o Luciano. Ele tem um outro nome, ele tem uma outra história de vida que não é melhor nem pior, mas é diferente da minha. Em alguns aspectos pode até ser comum, mas é diferente. Então, se eu não me confundo com o outro e me percebo como uma individualidade, eu sou inteligente. Então, Kardec vai mostrando para a gente, através de vários itens nessa questão, que inteligente não é quem tem grande cultura e acumulou canudos universitários, fez um pós-doctor, fez vários cursos acadêmicos. Mesmo porque há pessoas que possuem tudo isso no currículo, mas são um poço de egoísmo. E há pessoas que possuem tudo isso ou um pouco menos e são altruístas. Então o que importa é o que eu faço da inteligência que eu tenho e não necessariamente ter muita ou ter pouca sentimento inato do bem. Então é uma geração que vem para fazer o bem, para que o bem predomine sobre o mal, que é uma característica do mundo de regeneração. Ainda há o mal, mas o bem já predomina. Enquanto no de expiação e provas o mal Predomina sobre o bem e trazem propensão para as crenças espiritualistas. Nem todos serão espíritas. Muitos serão budistas, católicos, protestantes. Vão seguir o islamismo, o judaísmo, o hinduísmo. E muitos nem se rotularão de nada. Estarão aí na chamada New Age, né? Serão pessoas de uma espiritualidade muito aberta, mas que vão procurar fazer o bem. Então, são espíritos adiantados. São alunos adiantados. Enquanto a velha geração é marcada por espíritos retardatários. E aí, onde nós estamos? Né? É possível que, se houvesse aqui. Uma coluna do meio, nós estivéssemos aqui. Com alguns elementos da velha e alguns da nova. Né? Nós vamos nos localizar bem consultando o livro dos espíritos a partir do item 100, na chamada escala espírita. Ali a gente vai se localizar. Né? Se eu sou um espírito superior, um espírito de sabedoria, um espírito sábio. Se eu sou benevolente ou se eu estou lá entre os espíritos chamados impuros ou imperfeitos? Será que eu sou um espírito neutro? Ora, eu faço bem, ora, eu faço mal. Se não é o mal com a intenção de prejudicar, mas pelo menos o mal que decorre da ausência do bem, o mal da omissão, dos braços cruzados, da indiferença, a gente vai se localizar e se classificar. Diz Joana de Ângeles que em Jesus sempre encontraremos a pedagogia mais segura para o comportamento ideal diante das situações agressivas deste e de todos os dias tumultuosos. E aí me chama a atenção aquela passagem em que os dois ladrões estão ali sendo crucificados com Jesus. Dimas e gesdras se não me falha a memória. E o chamado mau ladrão começa a ironizar. Tu não é o Cristo, tu não é o Filho de Deus? Por que, que você não nos tira daqui? Como é que pode você com tanto poder e a gente sendo crucificado? E você é inocente? Que justiça é essa desse Deus que você veio revelar, que permite que um inocente seja crucificado? Ele está cheio de revolta, de amargura, de vinagre nas suas palavras, ácido. E o outro, Dimas, o chamado Bom Ladrão, pede apenas: Senhor, quando entrares no teu reino, lembra-te de mim. Só pede isso, uma lembrança, porque reconhece que ali estava um justo sendo injustamente. Crucificado. É para ele que Jesus diz: em verdade, em verdade vos digo, hoje, vírgula, ainda estarás comigo no paraíso. E que muita gente, não, Jesus, Jesus disse que hoje é que ele estaria no paraíso. Não, Jesus disse hoje, vírgula, ainda estarás comigo no paraíso. Quando? Eu não posso te afirmar. Porque vai depender. Dos teus próprios esforços. O primeiro pede que Jesus retire a cruz. O segundo pede uma lembrança, uma recordação. Não pede que Jesus tire a cruz dos seus ombros. Quando nós oramos, o que nós pedimos? Que a cruz seja alijada? Ou pedimos apenas uma lembrança de Jesus, um olhar de ternura? Dos bons espíritos, dos nossos guias, para que nos fortaleçamos e consigamos carregar a nossa cruz. Queremos alijar a cruz ou queremos forças para carregá-la? É uma reflexão que se nos impõe nessa manhã. Que cada um tenha a sua própria resposta. Vamos passar, Luciano, para aquele outro arquivo, por favor? <coughs> Porque, pensando nesse mundo de transição, pensando nessa nova é, configuração que vai ter o nosso planeta, nós deveríamos nos perguntar o que, que a gente pode fazer para acompanhar essa progressão, essa transição? O que, que a gente pode fazer para ajudar? Esses espíritos adiantados que estão chegando, na medida em que não nos reconhecemos adiantados como eles. O que está ao nosso alcance fazer? Então, existe uma pergunta de Kardec, que é a pergunta 912. Qual o meio mais eficiente de combater-se o predomínio da natureza corpórea? Nós não abominamos a influência do corpo, mesmo porque precisamos dele. Não abominamos o mundo, porque o mundo é belo. Nós é que desfiguramos e bagunçamos tudo. Então o problema não está no corpo, o problema não está no mundo. O problema está nas almas que habitam o mundo e nas almas que somos nesses corpos. Então o que tem que mudar não é o corpo. O que tem que mudar não é necessariamente a paisagem do mundo. O que tem que mudar são as nossas inclinações. Os nossos valores. E Kardec não faz essa pergunta. Como a gente se desfazer das nossas ilusões? A gente tem que ter esperanças, mas a gente tem que perder as ilusões. E os espíritos respondem: praticar a abnegação. Tá, beleza. Mas o que é a abnegação? A gente quer saber, não é isso? A abnegação. Dedicar-se com desprendimento, renúncia ou sacrifício. Quantas vezes a mãe é a última a comer, o pai é o último a dormir, vai, põe os filhos, faz uma prece, lê uma história. Não deixa de ser uma forma de abnegação. O óbolo da viúva, ela deu daquilo que iria lhe faltar, ela não deu do que sobrava. E às vezes, eu vejo na realidade da nossa instituição, a pessoa doa uma camisa sem botão, doa uma calça que já virou pano de chão, e diz que isso é caridade. Aquilo não serve para ela e nem mais para ninguém, nem para um morador de rua. Será que a gente pode dar a isso o nome de abnegação? Que renúncia ela está fazendo, que sacrifício está sendo feito aí? Figuras abnegadas: Gandhi, Madre Teresa, <coughs> Dalai Lama, o saudoso Chico Xavier, o pastor americano Martin Luther King, Francisco de Assis. Figuras abnegadas. Francisco, num momento <coughs> em que o Frei Ângelo Diz para ele, todo feliz, Frei Ângelo havia sido soldado, militar, olha, aqueles três ladrões apareceram aqui perto da nossa morada. E eu peguei um bastão e botei eles para correr, Francisco. E contava feliz, que não teve medo dos ladrões. Francisco abaixou a cabeça, pensativo, se afastou. E Frei Ângelo, mas o que, que eu fiz de errado? Pai Francisco, me diga, você não ficou feliz? Eles quiseram roubar nosso queijo, nosso vinho. E Francisco disse, eles são nossos irmãos. E eu quero que você faça o seguinte: pegue o nosso queijo, pegue o nosso vinho e algumas azeitonas que hoje eu consegui na minha peregrinação de doação para os mais pobres. Pegue a nossa melhor toalha e se embrenhe pela floresta. Não foi para lá que eles foram? Foi, Pai Francisco. Então, frei Ângelo, você vai entrar e vai olhar para cima, porque eles podem estar em cima de alguma árvore, vai olhar para os lados, porque eles podem estar escondidos, e vai dizer assim: Irmãos ladrões, irmãos ladrões, venham comer, venham comer e me perdoem. Ter dado em vocês essas bastonadas. E Frei Ângelo, é isso mesmo, Pai Francisco, é isso mesmo. Se você não for, eu farei isso. E lá foi Frei Ângelo, forrou a toalha e começou a gritar: Irmãos ladrões, irmãos ladrões, venham, Pai Francisco pediu que eu peça perdão a vocês. E os ladrões começam a vir sem entender absolutamente nada e sentam no chão. E depois, Frei Ângelo pede aos ladrões que o acompanhem. E chegando lá, o que é que faz Francisco? Lava os pés dos ladrões, abraça os ladrões, e os ladrões, então, ficam tão comovidos que permanecem morando na comunidade franciscana e se tornam também franciscanos. Foram tocados pelo amor de Francisco. Porque o amor... É a energia mais poderosa que existe no universo. E a gente precisa desenvolver essa energia para sairmos da coluna do meio e ingressarmos na fileira dos espíritos adiantados. E deixarmos de ser os retardatários. Um caminho, além do amor, com o qual a gente vai finalizar a nossa fala desta manhã, é o caminho do desapego. Que não significa desamor. Ser desapegado é diferente de ser indiferente. Então, quais seriam os passos para o desapego? Uma paciente minha, que estava com muita dificuldade em relação à mãe, que desenvolveu um câncer, me pediu, César, me ajuda a desenvolver o desapego, porque eu não gostaria de sofrer tanto. Quando a minha mãezinha fizesse a passagem dela, e eu falei: "Meu Deus, eu sou tão apegado a tanta coisa, como que eu vou ajudar essa criatura a ser desapegada?" E aí pedi inspiração e me vieram algumas regrinhas que eu dei para ela e compartilho com vocês nesse momento. Primeira: perceba que tudo é passageiro, tudo sem exceção. Por isso, Emmanuel disse para Chico, Maria, a mãe de Jesus, te manda um conselho. Um conselho é: anote, por favor, meu filho. Pegou o lápis, o papel. Isto tudo passa. Muito legal. que mais? Não, é só isso. Mas é só isso. A mãe de Jesus mandou só isso? Só isso. Você vai pegar essa frase e vai colar. Na parede ou na porta do seu guarda-roupa. Quando você acordar desanimado para ir para o trabalho, isto tudo passa. Quando você tiver muito magoado porque falaram mal de você, isto tudo passa. Quando você receber seu salário e estiver muito feliz e achando que vai fazer muita coisa, isto tudo passa. Então, tudo é passageiro. <coughs> Quando seu marido fizer aquela declaração de amor para você, isto tudo passa. Mas quando sua esposa estiver chateada com alguma coisa, dando bronca, isto tudo passa. Viva intensamente o hoje, sem ansiedade exagerada quanto ao futuro e sem lembranças amargas do passado. A gente tem que se reconciliar com o nosso passado. Porque, senão, ele interfere no nosso presente. Assim como conteúdos inconscientes interferem na nossa consciência, dificultando a nossa marcha. Arrastar um passado é ter uma bola de ferro amarrada na perna, dificultando a nossa leveza, dificultando a nossa caminhada. Viver o futuro? Quem lucra se preocupando com o futuro são as companhias de seguro. Porque investem em possíveis catástrofes e, dada a nossa fragilidade, a gente procura as companhias de seguro, os planos de saúde, enfim. E vamos gastando tubos de dinheiro. Porque queremos trazer um pouco mais de tranquilidade para a nossa vida familiar. Tente não criar grandes expectativas. Fulano me decepcionou. Será que ele de fato me decepcionou? Ou foram as idealizações que eu construí em torno desta pessoa que estão se desfazendo? Se ele nunca disse para mim que era humilde, eu e é que achei, então é Fulano que me decepcionou? Ou sou eu me decepcionando com a minha própria construção mental? Mas a gente deposita na conta do outro. Ele me decepcionou. No fundo, foi uma autodecepção. Agora, se ele disse que era virtuoso, honesto, dadada, e demonstrou seu. Então ele está me decepcionando. Né? Filtre com equilíbrio as críticas e os elogios, não permitindo que fala alguma determine o seu jeito de ser. Eu posso levar em conta o que dizem, de bom e de ruim. Mas e o meu filtro interno, o meu feeling pessoal? A minha autocrítica, a minha autoavaliação. Mas eu posso estar me achando muito bem vestido, mas se alguém disser que não gostou da minha blusa, ah, eu estou péssimo. Mas a pessoa só falou da blusa, não falou da calça, não falou do calçado. Ah, mas esse seu brinco não está bonito, não. Pronto, a pessoa acha que está horrível, mas só falou do brinco. A gente deveria particularizar e localizar a crítica, a observação, mas nessa hora a gente generaliza e acha que a gente está totalmente inadequado. Liberte-se de tudo que não tem utilidade e se encontra guardado, trancado, parado em sua casa e sua vida. É preciso que a gente abra a mão para que a vida traga coisas novas. Eu só vou sentir novas emoções quando eu me libertar das velhas emoções. Eu só vou conseguir entender essa doutrina quando eu me abrir para a possibilidade de estudá-la com mais lugar, com mais frequência. Valorize cada relacionamento, mas não queira reter ou controlar ninguém. Quanto mais a gente tenta segurar, é igual a água. Escorre. Ah, mas eu sou muito ciumento muito ciumenta. Meus me. Meus porque isso só traz infelicidade. Ah, mas não é o tempero? A não ser que o parceiro ou a parceira julgue que o ciúme seja um tempero. Porque às vezes, uma pitada a mais de sal, e aí não desce. Ou pode deixar a comida em soça, aí também não desce. Então, a gente tem que avaliar. Uma aluna me disse que era muito ciumenta. E o que, que ela fazia? O marido chegava em casa... Ia tomar banho, ela ia no celular. Chamadas feitas e recebidas. Ia na agenda para ver se tinha algum nome novo. E ainda cheirava as camisas do marido para ver se tinha um perfume feminino. Isso é o cúmulo do ciúme, né? Mas quem procura. E ela achou. Na agenda, logo na letra A, estava lá escrito Atrevida. Sem vergonha, cachorro! Vai ver que é assim que ele chama por ela nos momentos mais íntimos. Venha, atrevida! Venha, atrevida! Botou chifre em cabeça de cavalo. Anotou o da atrevida. No dia seguinte, o Marido saiu mais cedo. Agora eu vou ligar para a atrevida e ela vai ver quem é a atrevida, porque esse homem tem dono. Ligou e do outro lado uma voz disse assim companhia de mudanças, atrevida, bom dia, se você quer uma mudança, tecle 1, se você quer uma reclamação, tecle 2, se são sugestões, tecle 3. Ela depois até viu um caminhão baú, passando um caminhão de mudança, era uma companhia de mudanças. Agora, se ele tinha algo com alguém lá dentro da atrevida, não me perguntem, porque eu não sei. O fato é que o ciúme faz a gente imaginar o que não existe. E o ciúme é uma forma de apego. Mantenha contato com quem nada possua ou quase tudo tenha perdido. As dores alheias redimensionam os nossos sofrimentos. A gente deixa de superdimensionar os próprios problemas. Aquiete-se. E faça silêncio interior, a fim de ouvir seu coração, sua intuição, sua alma. A gente vive muito apressado, muito agitado, não ouve o outro, não percebe a natureza, as mudanças de estações, o que o outro está nos dizendo. O corpo está ali, mas a nossa mente está lá na frente, em tudo que a gente tem que fazer. Então cria-se uma distância: o corpo está aqui, mas a alma está lá. E aí? vai ter problema cultive a fé independente do rótulo religioso que tenha ou não abraçado eu posso ter fé e não ter religião mas ter religiosidade encontre prazer nas coisas simples da vida não mas eu só vou ser feliz quando eu voltar com o Brasil pagar todas as minhas dívidas e dada quando eu tiver aquele carro quando a casa e se isso nunca acontecer então eu nunca serei feliz ah, mas a felicidade não é deste mundo. Está lá no Evangelho segundo o Espiritismo. Deste mundo, como ele se encontra. Ou da forma como eu me relaciono com este mundo. Porque é perfeitamente possível uma felicidade relativa. E encerrando, perguntaram para o Dalai Lama o que mais lhe surpreende na humanidade: os homens. Porque perdem a saúde para juntar dinheiro. Depois perdem dinheiro para recuperar a saúde. E por pensarem ansiosamente no futuro, esquecem do presente de tal forma que acabam por não viver nem o presente, nem o futuro. E vivem como se nunca fossem morrer. E morrem como se nunca tivessem vivido. Que possamos, meus irmãos, então, nesta manhã. Pensando nas inúmeras moradas da Casa do Pai, repensar a nossa relação com esta morada, que é o planeta Terra, e repensar a nossa relação com aquilo que deixamos morar na nossa cabeça, no nosso coração, na nossa alma. Porque está ao nosso alcance promover a mudança neste mundo a partir da nossa própria mudança para melhor. Muito obrigado. Pelo carinho, pela acolhida e pela atenção de vocês.